de ti. Oh, pobre fantasma. Enquanto a memória tiver lugar neste globo alterado, lembrar de ti. Ouve. Vou apagar da lousa da minha memória todas as anotações frívolas e pretensiosas. Todas as ideias dos livros, todas as imagens, todas as impressões passadas, copiadas de minha juventude de observação. No livro e no capítulo do meu cérebro, viverá apenas o teu mandamento, sem misturas com qualquer matéria viva. Pelo céu, religiosíssima senhora, miserável, sorridente, traidor. Minha lousa. Preciso registrar que se pode sorrir, sorrindo ser canalha. Pelo menos estou certo. Aqui, na Dinamarca. Eis aí, tio, o teu retrato. Aqui está a minha divisa. Adeus. Adeus.